Olá, no vídeo de hoje eu vou falar sobre a lipoproteína A. Talvez você nunca ouviu falar sobre lipoproteína A e menos ainda dosou aí fez o exame de lipoproteína A. Nesse vídeo você vai estar tá sabendo a importância da lipoproteína A. Eu sou o Rodrigo Almeida, sou médico para você que ainda não me conhece. Deixe seu like nesse vídeo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, aproveita e já se inscreve. Eu vou ilustrar esse vídeo com o um exame de um paciente relacionado à predisposição desse paciente ter ou não uma doença cardiovascular. Estou falando principalmente de infarto e de AVC. Com os exames, você vai entender o que é a lipoproteína A. Aqui estão os exames. O nome do paciente não está sendo revelado. LDL dentro de valores desejável. O LDL, dizem que é o colesterol ruim. Nós não temos colesterol ruim. Ele pode oxidar-se e transformar-se em lipoproteína A. O colesterol, ele é matéria-prima então para vários hormônios. As glândulas, por meio do colesterol, produzem diversos hormônios. Olha, o cortisol, testosterona, estradiol, DHEA, são vários hormônios. Esta é uma das funções do colesterol, ser matéria-prima para o hormônio. Na própria palavra colesterol, eu já consigo fazer a defesa do colesterol. Éstero, éstero, esses dois de baixo são hormônios. O que eu acabei de mostrar é a via esteroidal da produção de hormônios. Colesterol não é inimigo. Esse é um paciente que estava em uso de remédios para colesterol de estatinas e olha aqui, função do fígado alterada. Provavelmente por conta de uso das estatinas. E a lipoproteína A desse paciente que nunca havia sido dosada, que é o LDL oxidado. Então, essa molécula, ela pode oxidar e se transformar em lipoproteína A. Olha o valor dessa lipoproteína A: tem que estar inferior a 30, esse é o valor também que eu busco para os meus pacientes: 94. O colesterol está oxidando. Não importa se ele estiver baixo. Eu não posso ficar somente dosando o LDL e o HDL. Esta lipoproteína A pode estar participando de situações pró-inflamatórias nas artérias e um paciente com risco para doenças cardiovascular Lipoproteína A eu doso dos meus pacientes porque ele é um marcador de doença inflamatória arterial. Mas a lipoproteína A altíssima. Agora você já sabe a importância da lipoproteína A. A maioria dos meus pacientes eu doso a lipoproteína A e é muito comum eu ver casos como este que eu ilustrei este vídeo, pacientes com o colesterol baixo e lipoproteína A altíssima. Isso influencia nas estratégias para prevenção de doença cardiovascular. E exames como este são tremendos marcadores que me diz a propensão de um paciente ter ou não doença cardiovascular, então estamos falando de AVC ou de infarto. Compartilhe esse vídeo para que outras pessoas também tenham essa informação. Você pode estar salvando uma vida com esse vídeo. Se inscreva no meu canal se você ainda não se inscreveu, deixe seu comentário e nos vemos então no próximo vídeo. Abraços!